Para iniciar essa entrevista, eu gostaria de saber um pouco mais sobre como o mundo VUCA afeta na implementação de projetos de melhoria contínua. Já começando pelo V do VUCA, né, que é a volatilidade, né, e a volatilidade está ligada diretamente ao tempo, né, parece que a gente não tem tempo para tudo, né, tá tudo muito rápido, a mudança está acontecendo e esse tempo parece que falta, né. Nessa parte de tempo faltante, né, e essa transformação que vem acontecendo, um ponto importante a ser considerado é que essa transformação de conceitos que se antes eram usados, né, nós temos que revisitá-los para poder analisar esses cenários que estão surgindo, né? Não necessariamente fica fixo em cenário, em conceitos antigos, nós podemos usá-los de forma adaptável e trazer metodologias novas para essas análises, essas abordagens. Falando da melhoria contínua, quando a gente fala muito de melhoria contínua, assim, no purismo leva logo para a linha de produção, né? E num processo produtivo, de pandemia, onde as linhas de produção ficaram paradas, algumas, quando voltarem, vão atender demandas reprimidas, né? Os projetos de CAPEX, que eram os que poderiam nos ajudar, os valores de CAPEX para poder esses projetos, ou eles vão ser reduzidos ou vão ser cancelados, né? O que que com a melhoria contínua vai ficar poder trabalhar nessa parte, né? E falando sobre processo, o que seria o processo? Processo entra alguma coisa, ela é transformada e sai alguma outra coisa, né? E falando disso, qualquer coisa é processo. Nesses entes de esses pontos de processo, nós temos clientes, os fornecedores e o nosso próprio time, nossa própria empresa, né? E até a gente mesmo nos considerando como processo. E isso vale para todos os tipos de departamento, todos os tipos de entrega. Pode ser projeto, fábrica, RH, financeiro. E por aí vai. E o que que tem todos esses processos? Nós temos pessoas, e as pessoas se comunicam, e nessa comunicação a gente troca informação. Então, uma área muito interessante que a melhoria contínua pode atuar nesse momento é nesse fluxo de informação. Nós, de repente, fomos colocados numa quantidade de dados enorme, tá? Nem todos esses dados vão virar informação, e nem toda essa informação vai ser válida para prever cenários futuros. Então, a melhoria contínua pode trabalhar nessa ponderação, nesse uso de dados, nessa simulação. As respostas têm que ser um pouco mais rápidas, ou bem mais rápidas, do que a gente tinha anteriormente, tá? E nesse cenário em que, como eu falei, o CAPEX cortado, trabalhando com fornecedores, o que que a gente tem como mundo de oportunidades, né, em melhoria contínua? Seriam as reduções de custo, as otimizações da onde você vai investir o dinheiro que ainda tem, como você vai trabalhar nesses pontos de gargalo, quais serão os seus riscos e qual vai ser a sua mitigação de risco. Então, a melhoria contínua ela pode ajudar nesse ponto, entender esses riscos e fazer essa mitigação nesse ponto entre um e outro, né? Além disso, desse ponto de ser trabalhado com isso daí, o que que vem? Que áreas surgem, né? Surgem áreas que talvez a gente não está muito acostumado a trabalhar com melhoria contínua. Departamento de compras, departamento financeiro, departamento de inovação, para você otimizar a entrega de projetos. E aí, um ponto interessante da melhoria contínua, eu estava assistindo as palestras anteriores, é trazer as novas metodologias, né? Quem começou há 20 e tantos anos atrás, como eu comecei, era o Lean Manufacturing. Hoje em dia é o Lean System. Ele está no escritório, tem Lean no hospital. Então, é trazer metodologias novas, como Scrum, como Design Thinking, usando conceitos diferenciados, né? E um ponto interessante da melhoria contínua, o Lean Melhoria Contínua tem que desenvolver competências humanas, de relacionamento, para poder motivar esse tipo. Boa, boa. Nessa pegada aí, pô, achei sensacional falar sobre isso, né? Porque a gente vive realmente o Big Data, né? Dados a todo instante. Agora os dados, eles estão, os fluxos, eles não estão tão organizados, eles estão bagunçados, porque o sistema ficou de pernas para o ar. E trabalhar em cima desse fluxo de informação, desse fluxo de comunicação, para tomar decisões mais assertivas e mais rápidas, acho que é fundamental.